Vamos lá, galera. Voltei para mais outro boss com Aragorn aí. Para Aragorn matá-lo, é com essa bela espada aí, galera. É Sangue de Draco, é o nome da espada de Aragorn, galera. Vamos lá com Aragorn, galera. É a Sangue de Draco aí com Aragorn. Vamos lá enfrentar mais outro boss. Vamos que vamos, partir. Lembrando, galerinha, não esqueça de deixar aquele chinelada aí, dar chinelada no joinha. E vamos partir para mais outro boss no Dark Souls 3. Boss da vez agora é o Lorde Volnir. Lorde Volnir. Vou usar isso aqui. Isso também. Primeira argolinha já foi. Segunda também. Chato, velho. Para com esse braço aí, bicho. Tá bom. Bora. Dando mó lebe, tio. Ah, bicho chato, galera. Ô, louco. Mais uma vitória de Aragorn, galera. Ô, bichinho chato, esse boys. Que coisa. É isso aí, mais uma vitória dele. Deixar essa cantina enrolar. Que era agora, tá matando tudo. Tem muito boss pela frente ainda. Muito chefe para ser derrotado ainda. É isso aí, galera. Partir pro próximo. Vamos pro próximo. Pra gente voltar aí com mais um pouco aí das aventuras de Aragorn. E até o próximo boss, galera. Fui.